Sou Valdirene Maria da Silva, tenho 26 anos e vim de Corumbá para fazer o tratamento aqui em Campo Grande, na ACC. Fiz o tratamento no HU durante um período, depois passou para o sertório. Fiz desde 97 até 2000, fazendo tratamento direto aqui. Quando foi em 2000 ainda, eu fui para São Paulo, porque deu recidiva no meu. Eu tinha leucemia, linfóide aguda, e ela recidiu depois de um ano de tratamento fora. Fui para São Paulo fazer o tratamento e desde então eu faço acompanhamento lá. Mas durante o período que eu estava aqui na ACC, eu fui bem acolhida, porque foi minha casa fora de casa. As coisas aqui são muito boa mesmo. Durante todo esse período, sempre tive atenção, carinho de todo mundo. Eu agradeço pela moradia que aqui, né? Pela hospitalidade que me deram quando eu precisei, porque foram muitos. Os voluntários, principalmente, eu carrego hoje, até hoje no meu coração. Tenho carinho imenso de todos eles. É um prazer enorme revê-los cada um quando eu venho aqui, porque são poucas vezes, né? Essa foto durante quando eu estava fazendo tratamento aqui em Campo Grande, na ACC. Eu fiquei tratando lá no sertório. Essa foi depois do transplante de medula óssea que eu fiz em São Paulo. Portanto, a diferença é que eu era carequinha aqui, tinha cabelo liso, e depois do transplante o cabelo enrolou, ficou bem enrolado. A transformação foi tanta.